Yukti Vyapashraya Chikitsa. Talvez seja uma palavra que vocês já conhecem. Yukti, aqui traduzido como racionalidade. O caminho da racionalidade médica. É um advento em relação ao Ayurveda dos Artavans. O Ayurveda mais xamânico, o Ayurveda mais místico, o Ayurveda não sistematizado no sentido de que existe um protocolo para ser seguido. E principalmente, atenção para essa palavra, que ela é bem importante. Existe uma explicação lógica para o que você está fazendo. Então, anota aí, por favor. Nyaya Darshana vai ser o esteio. A palavra é Nyaya. N-Y-A, Nyaya, porque no sânscrito o I antes de outra vogal sempre vai virar um meio I, que é o Y, ok? Nyaya, não é Ni-A-I-A, é Nyaya, esse Ya é o Y. Então, quando o Ayurveda estava começando a se sustentar enquanto uma racionalidade médica, o que, que significa isso? Existe Vata, Pitta e Kapha. Vata, Pitta e Kapha funcionam basicamente na base do Samanya Vishesha. E existe Dhatu Parinama. Existe o processo de Shad Kriya Kala. Existem várias coisas que, atenção, novamente, funcionam através de um encadeamento lógico. Encadeamento lógico, ok? Então, do ponto de vista filosófico, a gente pode dizer que o Nyaya tem bastante a ver com a capacidade de você criar regras para que as suas afirmativas elas sejam logicamente válidas. Aonde que o Nyaya tem muito valor? Do ponto de vista social, no direito, ela também é muito utilizada. Aonde você tem que saber fazer um parecer jurídico, aonde você fala por conta de A, então B. De B, então C. De C, então D. E assim até você chegar numa conclusão, aonde você fala, portanto, a partir do embasamento exposto, nós concluímos isto. Ok? Então, a gente pode dizer que filosoficamente, Nyaya é um tipo de busca de resposta para a existência do sofrimento e como lidar com isso a partir de uma filosofia mais analítica. O que significa uma filosofia mais analítica? Você fala, é lógico, você fala, então, você fala, porque também não é tão necessariamente da lógica, mas pode ser também. Você começa a desenvolver regras de validação, de conexão, de relação de causa e efeito, que formam sistemas onde no final você diz que aquilo dali é verdade. E situações onde isso não é verdade. Ok? Por exemplo, aquele exemplo clássico de erro lógico. Você fala, o pássaro é vermelho. Você fala, vermelho é o carro. Aí você fala, então, o pássaro é o carro. A princípio, por que que essa frase está certa ou errada? Quais são as regras que a gente utiliza para dizer que o pássaro é o carro, tá certo ou tá errado? Quando é que a gente aprende isso? Lá por volta de uns 4, 5, 6, 7 anos de idade, a gente começa a ter a seguinte pergunta. Por quê? A gente começa a desenvolver a capacidade de encadeamento lógico. Antes dos 3, no geral, isso não é muito evidente. Até os 3 a gente ainda está muito descobrindo os sentidos
e ocupado em trazer informação para os sentidos e não exatamente começar a criar pontes analíticas na nossa cabeça entre o A e o B. Ok? Então é aquela famosa idade do porquê. Dos 4 aos 8 é o inferno do porquê, aonde a criança ela está desenvolvendo essa capacidade de como que eu ligo A com B? Eu posso ligar de qualquer forma? O pássaro é o carro? Só porque os dois são vermelhos? Sim ou não? E quando a gente tem a convivência com uma criança dessa idade, é muito interessante, porque o processo ainda não está muito estável e às vezes a pessoa faz, digamos assim, lógicas erradas. Ok? Então, a Ayurveda, enquanto ciência médica, Yukti Vyapashraya, Chikitsa, envolve a racionalidade médica de saber seguintes frases. Se eu aumento o seco no sistema, isso aumenta o vata. Isso já é um logo na frase. Já é uma utilização de um aspecto analítico. Se eu aumento o vata, então isso vai fazer com que aconteça um Vishama Agni. Isso é um outro passo lógico. Um Vishama Agni vai fazer com que o Ahara Rasa fique mais seco e etc. Isso vai causar então, sempre que você usou na frase um então para fazer essa continuidade, isso vai fazer com que o material apropriado pelos dados seja mais seco, instável e etc. A unha fique mais quebradiça e etc. Toda essa explicação que a gente dá da fisiopatologia depende do Nyaya. Depende de o Ayurveda ter dentro de si uma filosofia de lógica que embaseia isso. Isso não é nenhum problema para a gente, porque a nossa ciência ocidental é bastante assim. Mas, antes da racionalidade médica se estabelecer no Ocidente, algumas visões mais mágicas, imanentes e etc., diziam coisas do tipo assim, se você levar esse pedaço da cruz de Cristo para sua casa e dormir com ele debaixo do seu travesseiro, você vai se curar dessa lepra. Ou hanseníase, ou qualquer coisa que seja. Aí a pergunta é, mas como? Por quê? Aí a pessoa responde assim, você não precisa entender por quê. Deus vai cuidar de você. Independente da pessoa ficar curada ou não, isso não é uma resposta lógica. Não quer dizer que você tomando remédio X, logicamente, você vai ficar curado ou que a cruz vai necessariamente... Porque existia processos que eram para além da racionalidade analítica, lógica, como sustentadores do processo de cura ali. Aqui não é nenhum julgamento de valor, o que está certo ou o que está errado. A gente pode chamar de talismã, amuleto, um monte de coisa. Que também tem a sua validade no Daiva Pashraya Chikitsa. Ok? Então, a Ayurveda não é absolutamente contra isso, só que são dois setores. Ponto. Parágrafo. A palavra Nyaya, dentro do teu livro de Ayurveda, vai aparecer junto de outras três... não de três palavras, mas falando sobre três formas de atuação do Agni. A primeira delas é Kshira, leite, Dadi, Nyaya. Kshira, Dadi, Nyaya vai ser traduzido como a hipótese, como a proposta da transformação completa do que você come em uma coisa que não tem reversão. Então, o leite ele é completamente convertido em iogurte, e isso faz com que haja uma ideia de que o Agni transforma totalmente aquilo que cai dentro dele. Onde é que esse princípio, onde é que esse entendimento, onde essa lógica funciona? Essa lógica funciona no Jataragni. Jataragni pega tudo que caiu lá dentro e arrebenta geral, de forma onde não é possível fazer um retorno para a parte anterior. Ok?
É porque eu estou ressaltando isso porque essa palavra ela vai aparecer com esses três niayas, e é bom vocês pelo menos terem uma mínima noção disso. A outra é Kale Kapota Niyaya. Eu acho que esse Kale é KH. É a ideia do que existe um pássaro num terreno. Esse terreno, ele ajuda, ele prepara uma determinada semente para determinado bico. E isso, do ponto de vista do Agni, tem uma semelhança com a ideia de que existe uma certa seletividade na célula, nos dátilos, no fígado ou qualquer coisa que seja, aonde a princípio aqui a gente tende a associar isso aos Panchamahabhuta Agnis. O teu corpo, ele precisa ter essa capacidade de pegar Prithvi, pegar Jala, pegar Agni, pegar Vayu e pegar Akasha. Ok? Então, esse segundo Nyaya se chama Kale Kapota Nyaya. O terceiro, eu sempre esqueço o nome dele, mas eu estou procurando aqui. É o da ideia de que existem diferentes tanques, aonde de um tanque transborda para outro. Eu estou quase chegando aqui no nome certinho desse terceiro. O terceiro se chama Kedara. Na verdade, ele aparece como segundo no geral, mas aqui a gente coloca como terceiro. Kedara Kulya Nyaya. Um deles vai ser tipo um tanque irrigação. É meio que mais ou menos isso. Kedara são os canais são os lugares de plantação de arroz, e Kulya são os canais que irrigam até lá. Kedara Kulya Nyaya. Eu vou compartilhar uma página aqui do Isei Ayurveda para vocês, que tem isso em inglês também. No chat aqui com vocês. Para quem está no YouTube, é só apertar. Como é que é o nome disso? Kshira Nyaya, Kshira Dadi Nyaya, e botar isso, e Isei Ayurveda vai aparecer. Então, botar aqui no chat para vocês. Bom, então, esse terceiro é a ideia de que existe um metabolismo progressivo dentro do Ayurveda, que vai ser chamado de Saptadhatu Agnis. Ou seja, existem três lógicas, existem três ferramentas, existem três maneiras do metabolismo funcionar dentro da gente. Da transformação radical, que serve do ponto de vista macro, da transformação microcelular, que um componente depende do outro, e é isso, por exemplo, no Ayurveda, quando uma pessoa está com obesidade, ela vai ficar com osteoporose, porque do Medadato, o que é usado no processo de formação do Medadato, a partir disso vai ser formado o Astidato, e assim vai, ok? Então, essa é a ideia do metabolismo progressivo, Kedara Kulya Nyaya. E o terceiro é o metabolismo seletivo, da forma como costuma aparecer nos livros de Ayurveda, aonde o nosso corpo tem uma certa capacidade, inteligência, costuma se associar isso ao fígado também, mas é a ideia de que a gente pode trabalhar determinados princípios no sistema, os Panchamahabhutas, e aí quando a gente tiver no capítulo 4, a gente vai pirar um pouco mais no cabeçote disso. Tá? Então, Nyaya no Ayurveda, capacidade de ter racionalidade médica, no sentido de fazer explicações analíticas, e esse outro aspecto que está dentro de um conceito chamado Dhato Parinama, que é a visão abrangente do processo metabólico no Ayurveda. Tem alguém, viu? Eu quero fazer uma pergunta. Sim? Ratsana quer fazer uma pergunta. Só um segundo, deixa eu dar um stop aqui. Ah, deixa eu dar. Aguardamos vocês no capítulo 1. Pronto.